Bom dia, boa tarde, boa noite, vem que vai começar. Esse é o pré-jogo pra você se atualizar. Fica ligado que aqui não perde nada. Esse é o pré-jogo do Arquibancada. Vem comigo, vem com o rap que aqui é improvisado. Cara, você sai 100% atualizado. Então vem, senta aqui e pega a caneta. Cara, na moral, a minha rima sai na treta. Vem comigo, na moral, eu já não tenho o que rimar. Eu vou pedir pro editor cortar. Cuidado, por favor, não me leve a mal. Eu rimo. Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite pra você que está assistindo mais um vídeo aqui no Arquibancada Tricolor. O jogo de hoje não é nada mais, nada menos do que um clássico. Isso mesmo, o jogo é um jogo que estava atrasado das últimas rodadas por conta da classificação do Palmeiras para o Mundial. Acabou sendo adiado para esta sexta-feira, 8h30 da noite. E aqui eu vou trazer para você tudo o que aconteceu até chegar nesse jogo. Desde os desfalques, escalações, aonde você pode assistir. Então fica ligado que vem bastante coisa por aí. O Palmeiras vem de uma derrota para o Curitiba na última rodada. Embora o time tenha entrado muito mesclado e até um pouco sem vontade de jogar por causa da sequência de jogos que vão enfrentar até a final da Copa do Brasil, o time do Palmeiras vem de uma derrota para um time um pouco menor, o que colocaria em risco a sua vaga para a Libertadores. Mas como já foram campeão do mesmo campeonato, já estão garantidos na fase de grupos do próximo ano. Embora sejam poucos confirmados, Abel Ferreira tem algumas dúvidas para escalar o seu time para o clássico. O zagueiro Kusevich é um dos desfalques confirmados, pois foi suspenso na última rodada. Emerson Santos, Gabriel Veron e Zé Rafael são jogadores que sentiram algum desconforto muscular e podem ser sim vetados deste jogo pensando na final da Copa do Brasil. Inclusive Gabriel Menino está fora também por entorse no tornozelo. Com isso, a provável escalação do Palmeiras deve ser a seguinte. Aliás, eu tô usando a minha colinha mais uma vez. Então se você não viu nosso site ainda, onde tem todas as informações sobre o nosso tricolor, você tá perdendo tempo, cara. O Everton no gol, Mike, Luan, Gustavo Gomes e Vinha, Felipe Melo, Patrick de Paula e Rafael Veiga, Rony, Breno Lopes e Luiz Adriano fechando o ataque do Palmeiras para esse clássico. O São Paulo, por outro lado, é um time que talvez não tenha muitas novidades do que a gente vem vendo no campeonato. A chance do técnico Visoli repetir a escalação é muito provável, porém algumas pessoas que ficaram fora do jogo contra o Grêmio estão de volta. Visoli conta para esse jogo com a volta de Igor Gomes, Juanfran e Pablo para compor o time titular. Porém, nada foi confirmado sobre quem fará a dupla de ataque com o Luciano, considerando que o Carneiro fez uma boa partida contra o Grêmio. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Lá vem um jogo muito importante, então prepara sua torcida porque o nosso time vai precisar. E quem sabe, né, não aconteça um milagre e a gente ainda tem a chance de levantar uma taça esse ano. Eu volto no domingo com vocês com o boletim do Arquibancada Tricolor mais uma vez. E deixa aqui nos comentários ideias para a introdução do próximo vídeo. Já foi pagode? Já foi rap? Quero ver o que vocês vão soltar aqui. Um abraço, deixa o seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos e não se esquece de se inscrever e seguir a gente. Um abraço, tchau!